A conhecer um pouco mais sobre a técnica da micropigmentação de sobrancelha. Ela que é uma pessoa super querida, que é uma das melhores profissionais do nosso estado. Estou falando da Sâmia Peixoto, essa técnica que já caiu no gosto das famosas, né, Sâmia? E com muita alegria você divide algumas informações para a gente para falar um pouquinho sobre a micropigmentação de sobrancelhas. É bem verdade que as famosas, por estarem sempre com um rosto bonito, uma boa maquiagem, cílios bonitos, tem procurado a técnica da micropigmentação? É, a micropigmentação, ela virou assim uma moda, né? Uma mania. Então, assim, ela faz a diferença na sobrancelha, no rosto, no olhar, né? Ela dá aquele toque, aquele tchan. Agora, Sâmia, para a gente começar a falar um pouquinho da técnica, né? Para quem está em casa, o que consiste, como é que é a técnica da micropigmentação? Explica melhor para o nosso telespectador quando ela é indicada. A pessoa passa por uma avaliação sua para você ver se realmente o rosto combina, se está adequado com a determinada sobrancelha, mais fina, mais grossa, como é que é isso? Bom, a micropigmentação, ela não tem assim, é uma indicação para essa sobrancelha ou para aquela. Qualquer pessoa pode fazer. Acabou aquele tabu de só as pessoas mais idosas, que não tem mais sobrancelha, que vai fazer a micro. A micro, ela vai para quem gosta da sobrancelha perfeita, entendeu? A sobrancelha perfeita, a gente faz uma micro. Então, assim, ela pode ser feita em todas as idades, em todas as peles. Não tem contraindicação, ah, não pode isso, não pode aquilo. Ela pode em todas as pessoas. Eu sempre gosto de dizer, de conversar, de mostrar. A sobrancelha, ela tem o começo, o meio, o fim. A sua sobrancelha, ela precisa ser realçada mais aqui, não aqui. Porque às vezes ela quer uma coisa que não dá certo nela. E eu vou mostrar por que não dá certo. Como é que é realizado o processo da micropigmentação? Assim, dura em média quanto tempo? E após feita, qual é a duração dela? Bom, a micropigmentação, ela é pigmentada na epiderme, na primeira camada da pele. Então, assim, ela tem uma duração de 2 anos. No decorrer de 2 anos, ela vai clareando. Chegou 2 anos, ela acabou, não. Devagarzinho, dependendo do ácido que você usa, um laser, uma coisa, a oleosidade da pele, tudo isso contribui para que ela dure mais ou menos. Isso vai depender muito da pele da cliente. Então, assim, a duração é mais ou menos 2 anos. Mas, às vezes, com 1 ano, a pessoa dá um retoquezinho para não perder totalmente o formato, né, da sobrancelha. Ok, olha, brigadão por todos esses seus esclarecimentos aqui para a gente falar de micropigmentação. Você sempre que recebe a nossa equipe com muito carinho. Você que está em casa, toda a equipe, Sâmia Peixoto, Andrezinho, Gabi, todos os profissionais, Eliette, todas vocês meninas que estão sempre com muito carinho, uma equipe que é uma família. Um beijo super especial para você. Mudou tudo, porque antes de eu sair, eu tinha que passar lápis, me preocupar em deixar a sobrancelha arrumadinha. Isso me deixava, perdia tempo. Hoje não, hoje, graças à Sâmia, eu não me preocupo mais. Você pode ver que ela é bem natural, eu não tenho nenhum. Não me preocupo com a sobrancelha. É uma coisa que, para mim, eu não vou viver mais sem. Gente, antes dos nossos intervalos, eu trago novidades no corredor gastronômico da nossa cidade.
Ao chegar à Fortaleza, você não pode deixar de conhecer o cantinho do Faustino e Frederico. Opções variadas de terça a quinta de pratos executivos acompanhados de sobremesa. Escolhidos especialmente para você que precisa de praticidade e prima por qualidade. Nas quintas e sextas, você encontra a originalidade com as sugestões do chefe Faustino, a buchada de carneiro e a rabada. E aos sábados, a melhor feijoada da cidade. Surpreenda seu paladar, cantinho do Faustino e Frederico.